Nesse vídeo eu vou te mostrar como você produzir na sua propriedade a terra preta ou composto orgânico, né? Então aqui, ó, é colocado tudo que é recolhido da chácara, folhas, grama, esterco das galinhas, e é deixado aqui no tempo para que haja decomposição. Então aqui, caso não chova, você precisa dar uma olhada, que para haja decomposição dos materiais orgânicos, há necessidade de água, tá? E com o tempo vai aparecendo minhocas, e elas precisam também da umidade para auxiliar, para acelerar o processo de decomposição. Então aqui, esse daqui já está há mais tempo, e eu tenho aqui outro que está mais novo. Então o que acontece? Eu vou peneirando esse velho, vou já pegando a parte que está bem fininha para usar no jardim, nos vasos, na horta, e a parte que não está decomposta ainda, eu vou colocando para lá para decompor, deixando mais tempo. É bem simples. Agora eu vou lhe mostrar como peneirar de uma forma bem simples. Então tá aqui já o material peneirado para uso. E aqui, essa parte que não passou pela peneira, eu coloco de volta lá para continuar decompondo para utilizar futuramente. Então aqui eu fiz uma peneira com aquela tela de galinheiro quadradinha, né? Que tem mais ou menos espaço de 1 cm cada quadrado. Deixo ela inclinada e conforme eu vou jogando o material já vai peneirando com a própria gravidade, sem você precisar ficar balançando a peneira. Então aqui você vai colocar tudo, tudo que sobra na propriedade. Resto de comida, esterco dos animais, folha, grama, até galinhos pequenos, né? Existe no mercado um triturador também que você pode triturar os galhos mais grossos para virar já tipo um cavaco, né? Que facilita a decomposição, porque se colocar galhos grossos aqui vai demorar muito. Então tá aqui. Pode gerar até uma fonte de renda na sua propriedade, de você vender a terra preta, o composto orgânico, ou para simplesmente para o seu uso. E assim você não precisa mais depender de comprar. Veja que as plantas saem bem fortes, ó, que essa primavera foi plantada há pouco tempo com esse composto orgânico. Então estou aqui na chácara, tudo que nós vamos plantando, ó,
nós vamos plantando com ele. A horta também. Então, essa é a dica: como fazer o composto orgânico a custo zero. Ok? Sou Daniel Neves e nos encontramos no próximo vídeo.